e a Polícia Rodoviária Federal encerrou no fim da noite de ontem a Operação Dia do Trabalhador 2023. A fiscalização nas rodovias federais aconteceu em todo o país. Vamos saber o balanço desta operação com Renata Fabrício. Isso mesmo, fluxo intenso nesse feriadão Dia do Trabalhador. A operação da Polícia Rodoviária Federal foi iniciada na madrugada da sexta-feira e foi encerrada às 11h59 da noite de ontem. Durante este período, 1.496 veículos foram fiscalizados, 1.121 testes de alcoolemia foram feitos e 94 veículos foram recolhidos por diversas irregularidades. Além disso, um veículo com restrição de roubo furto foi recuperado. Mesmo com a fiscalização, a Polícia Rodoviária Federal registrou 30 acidentes, sendo 5 considerados graves. Neste balanço, 30 pessoas ficaram feridas e um óbito foi registrado. A PRF registrou ainda 846 infrações de trânsito durante o período da operação, 63 relacionadas à falta do uso do cinto de segurança e 60 por falta do uso do capacete. Outras 18 pessoas foram flagradas sob efeito do uso de álcool. As ações de combate ao crime também foram intensificadas. Por isso, durante uma fiscalização de rotina, a Polícia Rodoviária Federal flagrou um homem agredindo sua esposa. Isso aconteceu às margens da BR-230, quilômetro 60, no município de Cruz do Espírito Santo. Esse homem foi detido e encaminhado à Polícia Civil, deverá responder pelo crime tipificado na Lei Maria da Penha. Renata Fabrício para o ITN. Olha só, quantas situações distintas nessa operação, né? Impressionante, de tudo. Até um cara agredindo uma mulher, covardia na beira da estrada.